Uma cervejinha, moçada. Pera. Isso aqui tá na roça aqui. Opa, rapaz! Ô, beleza! Oi, ó! Geladinha, você quer também? Ah, quer do capaz de você. Você quer uma também? Quer? Tem você também? Não, quero. Obrigado. Obrigado, aí. Ah, mais uma, vai. A da preta é você. Obrigado. A da preta é você, rapaz. Tá bom, né? Ah, quero. A da preta, mas tem agora a preta é você. Tem agora nada. Ah, ó. Ah, eu quero cortar na tinta. Vai. Pode perder, rapaz. Não, mostra Coca-Cola pela. Coca-Cola! Cobrar inteiro assim.